Fala pessoal, a gente está com esse Cruze aqui, já dos modelos novos. É um Cruze 2020, fazendo um reparo aqui na parte frontal. Esse aqui é um Cruze Sport 6, ó, aquele Cruze hatch. Tá trocando os farol, tá vendo? Capô, para-lama, para-choque. Chuta quanto que tá dando aqui? Chuta aí um valor. Se você chutou 20 mil, é o que tá dando esse conserto aqui desse carro. As peças dele não são tão baratas e você vê que não afetou mecânica, apenas peças aí de lataria, né? Interessante.